light speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. E preparar aqui meu café da manhã. Ó, peguei algumas torradinhas aqui da Magic Toast com requeijão. Metade de uma mão, ó. E aí, como eu não tava com vontade de comer ovo, hoje eu fiz aqui um leite com whey de chocolate da Dux. E aí eu vou tomar meu cafezinho aqui na frente do computador mesmo, que eu preciso adiantar algumas coisas. E já já eu vou pra academia. Bom dia, pessoal! Começando mais um vlog pra vocês. Hoje é segunda-feira, agora são 9h20 da manhã, mais ou menos. Acabei de colocar minha roupa de academia, e eu vou fazer uma maquiagem aqui, rapidinho, porque eu quero gravar um conteúdo antes de sair de casa, antes de ir pra academia, né? Vou gravar um vídeo pra adiantar. Aí eu vou pra academia, da academia eu vou lá na minha avó, vou almoçar por lá hoje, e aí eu volto e quero gravar um outro vídeo pra vocês. Então, tô tentando me organizar assim hoje, vamos ver se vai dar certo. Ah, e eu já ia esquecendo, eu preciso dar uma passadinha no mercado também para comprar algumas coisas que estão faltando aqui em casa. E preciso comprar ração para os gatinhos também, que a deles acabou. Então tem que lembrar de fazer isso na volta, depois que eu almoçar lá na minha avó. Lembrar de fazer isso. Mas decidi começar esse vlog aqui para vocês. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar um dia aqui na minha rotina, né? Vou compartilhar um pouquinho com vocês do meu dia. Talvez eu continue gravando amanhã também. Vamos ver como vai ser. E eu espero muito que vocês gostem. Então já vai deixando o like pra mim. Se inscreve no canal também pra você acompanhar os próximos vídeos, tá bom? Vou fazer uma maquiagem aqui bem levinha, porque eu vou usar ela pra gravar o vídeo e também vou pra academia já com ela, né? Não vou tirar. Então vou só passar um pouquinho de base pra dar uma uniformizada na pele. Blush, máscara de cílios, aquela maquiagem básica que vocês já viram, né? Eu fazendo várias vezes. E é isso. Aí eu vou colocar uma blusinha aqui por cima desse top, só pra gravar o vídeo, e aí depois eu tiro. Gente, vídeo gravado. Gravei o vídeo aqui na cozinha, que eu gravei o vídeo de comprinhas da Shopee pro enxoval aqui da cozinha, ó. Tá até tudo aqui em cima, porque à tarde eu vou arrumar os meus armários, vou limpar e guardar as coisinhas novas. E eu coloquei essa blusa rosa aqui por cima, ó, do top de academia, mas já vou tirar ela e terminar de me arrumar pra ir pra academia. Colocar meu tênis, amarrar esse cabelo e partir. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm a... Pra academia, então. Tirei aquela blusa rosa, coloquei essa blusinha aqui por cima do top. Troquei meu brinquinho também. E partiu. Hoje é dia de treino de inferiores. Ai, até que vai, gente. Mas o pior treino pra mim é o treino de glúteos. Eu não gosto de fazer. Mas tem que fazer, né? Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am
the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Já almocei aqui na avó, aí tô indo embora agora, eu vou passar ali no mercado pra pegar umas coisinhas só que estão faltando lá em casa. Papel higiênico, metria, avalia, detergente também preciso comprar. Buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Já cheguei em casa, tomei um banho, gente, troquei de roupa. E deixa eu mostrar pra vocês as comprinhas do mercado, né? Até deixei aqui em cima pra mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês, aí já vou guardar as compras e aproveitar pra lavar uma louça que tem aqui na cozinha de ontem à noite que eu não lavei, ó. We lay awake in bed. So loud as the hours pass. We're gonna do. Coisa foi só para repor mesmo algumas coisas que tinham acabado aqui em casa. Então eu peguei, ó, uma bandeja de ovos, peguei detergente, peguei esse P aqui, peguei um amaciante também. Eu vi esse amaciante que eu fui no mercado diferente hoje e eu vi esse amaciante aqui da Kiboa. Ó, ele tem um cheirinho bem gostoso. Eu trouxe para experimentar, tava com preço bom. Aí peguei também papel higiênico. Aqui tem massa para tapioca, né? Para fazer meu café da manhã, meu cafezinho da tarde. Peguei um molho de tomate também. Um refrigerante desse aqui, ó. Guaraná. E peguei algodão também, que o meu tinha acabado, para tirar o esmalte, né? Então foram essas as comprinhas, né? Que eu fiz lá no mercadinho. Gastei R$28, então foi só para repor mesmo algumas coisinhas que tinham acabado. Agora eu vou guardar isso aqui e vou lavar essa louça que tem aqui em cima da pia, guardar esse restante também. Dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something.
Passei um cafezinho aqui agora, gente, e eu vou comer com esse bolinho aqui, ó, que é aquele bolinho do meu aniversário ainda, que sobrou. É um bolinho de chocolate, sabe? Um recheio, assim, uma delícia. Acho que ele é da Balduco. Aí eu vou comer de sobremesa. Fiquei enrolando ali na frente da televisão, assistindo vlog no YouTube, mas eu nem tô, assim, me criticando não, porque, gente, hoje eu consegui fazer tanta coisa já. Eu gravei 2 vídeos inteiros. Tô gravando esse vlog pra vocês, que eu vou finalizar hoje ainda também. Já fui pra academia, fui na minha avó, fiz muita coisa hoje, sabe? Já emiti nota fiscal, já respondi o WhatsApp, já respondi e-mail. Então, fiz bastante coisa, consegui ser bem produtiva hoje. Mas eu ainda preciso organizar a casa. Aquela organizada de todos os dias, que eu sempre faço. Então, eu preciso fazer isso agora. Eu até lavei a louça. Mas preciso passar um paninho aqui no chão da cozinha, varrer as áreas aqui fora, arrumar a cama, recolher o que tá espalhado. Então vou fazer isso agora e pra poder descansar depois, né? Então à noite eu ainda preciso gravar mais um videozinho. Tô tentando dar uma adiantada essa semana porque eu tenho vários compromissos essa semana, sabe? Então quanto mais eu conseguir adiantar de vídeo hoje e amanhã, vai ficar melhor pra mim. Então, bora lá. Eu vou guardar essa louça aqui já, que já deu até tempo de secar. Agora já são 3 horas da tarde. Eu fiquei assistindo vlogs no YouTube, né? Falei pra vocês. E aí, já deu até tempo de secar. Eu ia gravar arrumando os armários aqui da cozinha, mas decidi deixar pra amanhã, porque hoje eu já tô até cansadinha, assim, como eu falei pra vocês, fiz bastante coisa. Então, vou me permitir deixar pra amanhã. Amanhã eu acordo, vou pra academia e quando eu chegar já fico na função, porque eu sei que vai demorar, né? Limpar todos os armários, quero limpar a geladeira e organizar ela também. Então, eu vou deixar pra fazer isso amanhã. Para você que está chegando aqui no canal agora, eu quero apresentar para você o nosso planner da casa. Esse é um arquivo digital que eu criei que você pode imprimir e usar para organizar toda a sua rotina doméstica. A gente tem os cronogramas de limpeza, rotina de limpeza por cômodo da casa, cronograma de limpeza para você organizar as tarefas de limpeza diariamente, semanalmente, mensalmente também. A gente tem a parte de cardápio da semana para organizar as refeições da semana, lista de compras do supermercado organizada por categorias do supermercado também. A gente tem essa folha aqui para você fazer o seu próprio caderninho de receitas e muito mais. Eu vou deixar linkado aqui na descrição desse vídeo para vocês e no primeiro comentário fixado o link do nosso planner da casa para você conhecer e saber mais, tá bom? Acabei de fazer uma pipoquinha, ó, pro café da tarde. Eu tô amando comer pipoca à tarde, gente, só que eu tento não comer todos os dias, né? Porque não é bom. Mas, sério, muito gostosa. Aí fiz uma pipoquinha e vou voltar a assistir alguns vlogs lá no YouTube. Já escureceu por aqui, gente. Tô aqui preparando o jantar, ó. Fiz um pouquinho de arroz. Aí eu fiz aqui um estrogonofe de carne também. Bem simplão, assim, com o que eu tinha na geladeira, né? Eu coloquei alho, cebola, coloquei tomate, os pedacinhos de carne, coloquei um pouquinho de molho de tomate. E agora eu finalizei colocando o creme de leite. E aí, vou só esperar agora o arroz ficar pronto pra poder jantar. E daí que eu já jantei, tava lá assistindo minha série e eu lembrei, gente, que tinha o quê dentro da geladeira? Leite condensado. E aí, eu vou fazer tipo uma palha italiana, vou fazer um brigadeiro e colocar um pouquinho de bolacha de maisena por cima, sabe? Acho que vai ficar bem gostoso. Prontinho, gente, fiz aqui a minha palha italiana,
Gente, basicamente é um brigadeiro. Fiz um brigadeiro e coloquei um pouquinho de bolacha de maisena por cima. E fica muito gostoso, que a bolacha dá um crocantinho, assim, sabe? E aí, quando eu tô com vontade de comer essas coisas, gente, o que eu faço? Eu só não faço a caixa de leite condensado inteira, sabe? Então, eu fiz só um pouquinho, ó. E aí, eu como, mato minha vontade e pronto, sabe? Aí, eu vou comer agora meu docinho, enquanto eu assisto a minha série. Tô assistindo, tô na quarta temporada de True Blood. Tô gostando bastante.